Sem espaço no elenco de Luiz Castro, o atacante Ronald deixou o Botafogo para assinar contrato de empréstimo com o Grêmio Novorizontino até o fim da Série B. A informação é do Lance e de Thiago Franklin, do canal do TF no Twitter. Ronald promoveu um jantar de despedida com alguns companheiros de Botafogo nesta segunda e viaja para Novo Horizonte nesta semana para se apresentar ao novo clube. O atacante deixa o Glorioso depois de 33 jogos, 3 assistências e nenhum gol. Ronald até fez alguns bons jogos pelo Botafogo, mas lesões atrapalharam muito a passagem do jogador pelo clube alvinegro. Além de Ronald, o Botafogo comunicou mais 4 jogadores de que não estão nos planos para a sequência da temporada. O zagueiro Everton, o lateral direito Vitor Marinho, o volante Fabinho e o meia Felipe Ferreira, que estão à disposição para uma negociação futura. O Botafogo segue na procura de reforços visando o início do Campeonato Brasileiro, e o clube já demonstrou interesse em 2 atletas da equipe do São Paulo. E segundo informações do repórter Paulo do Vale, da Rádio Bandeirantes, o clube apresentou uma proposta de 4 milhões de euros, cerca de 20,4 milhões de reais, ao tricolor para a contratação do meia Igor Gomes. O jogador vem sendo titular na equipe paulista, mas o contrato dele termina em março do ano que vem, e o clube do Morumbi cogita uma negociação para não perdê-lo de graça em um momento futuro. Igor Gomes teria gostado do projeto apresentado pelo Botafogo, e o clube está confiante em um desfecho positivo da negociação. A janela de transferências do futebol brasileiro fecha na próxima terça-feira, e as partes têm até este dia para tentar um acordo. Cria da base do São Paulo. Igor Gomes tem 23 anos, e nesta temporada deu uma assistência em 14 jogos. Como atleta profissional, o jogador tem 161 partidas disputadas pelo tricolor, 11 gols e 11 assistências.